Olha só o tridente de Ganesh. Cara, que sorte eu ter subido na torre. Ganesh, remove tudo. A história dele é legal. Você reza pra ele no início de uma jornada ou quando precisa se livrar das dúvidas e preocupações. Ou removedor de obstáculos. Exato. Por que a cabeça de elefante? Ah, o pai Shiva deu isso pra ele. Que fofo. Depois que Shiva cortou a cabeça humana dele. Oh. Ah, casas de família. Quem nunca, não é? Não dá pra dizer quantos homens tem ali. Tá pronto? Vamos descobrir. Ainda não. Esperando Cobra 8. Quer saber quantos homens estão aqui? Todos. Estão todos aqui. Te dou cobertura. Mas não vamos chamar muita atenção. Foram quase todos. Você tá bem? Beleza. Só fico pensando como as coisas podiam ter ido melhor. Olha, eu tô pensando em como poderia ter sido pior. Uma visão bem mais otimista. Tipo isso. É, não é aqui. Nem aqui. Qual é o truque aqui? Quê? Parece um botão. Sim, eu queria deixar isso pra você. O que é isso? Gostei desse som. Um dos raios da roda virou ao contrário. Ha!
travas estão se retraindo quando eu giro as rodas. Então deve ter 5 no total. Faltam mais 4. E você aí? 2. Já achei. Só falta uma. Finalmente, a última. Isso deve servir. Ok. De volta àquela rodazona. Rodazona? Tanto faz o termo arqueológico para ela. Rodazona serve. Fala sério. Vamos ter que passar por baixo. Certinho. Aí está a nossa torneira. Um tridente saindo. Oh, mas o que é isso? Não é justo! As peças do meio de dentro parecem mover o anel exterior. Ganesh. Olá, senhor. Vem, vamos acabar com isso. Certinho. Oh, merda! Viu? Falei que era perigoso. Machucou? Só minha dignidade. Vamos lá. Que venha a água. E com isso, são 3. Você é boa nisso de caçar tesouros. Eu aprendo rápido. Só uma pergunta. Você poderia fazer qualquer coisa da sua vida. Por que quer retornar à Shoreline? De verdade? Meu parceiro virou os meus homens contra mim. Meu tenente fugiu com a grana.
O Nathan e o Samuel saíram impunes e quer saber porque eu quero retomar a Shoreline. É. Eu era responsável. E eu perdi tudo. Tá, o que é essa coisa que você fica jogando? É meu anti-estresse. Veio pelo correio algumas semanas depois que chegamos à Austrália. Bom, é melhor a gente ir. Senão as aves chegam primeiro. Sabe, eu também já fiz muita merda. É só levantar e sacudir a poeira. Não gosto de fracassar. Ninguém gosta, meu bem. Eu trouxe marmita. Você é sem graça. Crazy, está chegando. Imaginei. Olá, irmãos, onde estão vocês? Viu só? Vasculhem. A Rosa e a Fraser devem estar aqui. Vamos, apareçam. Sabemos que estão aí. Aqui! Elas estão aqui! Estamos vendo! Vamos repetir isso. Certo? Tá limpo. Dessa vez a sério. Você se saiu bem na medida do possível. O que são essas coisas? Não é um treino de combate. Ah. Ligeiramente impossível. Correndo que nem uma maluca, precisa aprender o que é rajada curta e controlada. Certo. E por último, usar vermelho num combate na selva. Fala sério.
Aí, se quiser dar uma olhada em algum outro lugar, essa é a hora. Tá. Olha, a verdade é que conseguiu esse trabalho por ter fama de valentão. Também achei que a grana seria bem-vinda. Você não está errada. Mas falando sério, é até bom trabalhar com uma mulher só para variar. Disse tudo. Não tem muitas por aí. Teve um vendedor de armas que queria falar com um homem no comando. Depois voltou atrás quando eu disse que era eu quem mandava. Ah, e o que você fez? Quebrei as pernas dele. Oh, você não tá brincando. Quero garantir igualdade de condições. Ah, não se meta com a Ross. Viveu por isso no meu cartão de visita. Não pode largar tudo, dar um basta na Shoreline? Eu nasci dentro dela. Eu não tenho escolha. Ah, a gente sempre tem escolha. Só vou dar uma olhada por aí. Tá, eu fico de olho. Obrigada. Só vou dar uma olhada por aí. Faz o que tem que fazer. Tá tentando entregar nossa posição? Sim. Ah, mais um. Outro artefato para a coleção. Tinha um jeito mais silencioso de fazer isso? Não. Alguma coisa? Outro artefato.